Olá a todos, muito boa tarde, sejam bem-vindos ao nosso último workshop inserido no nosso evento relacional Dias do Pro. Ao longo destes dois dias, durante o dia de ontem e o dia de hoje, tivemos demonstrações de produtos, workshops e dicas profissionais, tudo ligado à área profissional dos nossos clientes profissionais que vêm a Rua Merlin com um parceiro de negócios. Qualquer vídeo está disponível de imediato no Facebook e também no Rua Merlin, no YouTube da Rua Merlin Portugal. O tema para o nosso workshop, e aproveito para dizer que qualquer questão ligada a este tema pode ser feita nas nossas redes sociais Facebook e Instagram. Nós respondemos aqui em direto, aliás, onde estamos a transmitir em formato live streaming. Para hoje, vamos a pintar com o sistema Airless. E para antes falar sobre este tema, temos um profissional da marca Wagner. Duas boas-vindas ao Bruno Afonso. Bruno, obrigado, Rui, boa pelo tarde. Convite. Obrigado por teres aceito o nosso convite e estás aqui presente neste que é o primeiro evento relacional da Merlin, direcionado para os profissionais. É verdade. Bem-vindo e obrigado. Obrigado pelo convite. Bruno, então propunha que começássemos precisamente porquê pintar com o sistema Airless. Bem, o porquê de pintar com o sistema Airless? Remete-nos aqui a pouco a explicar a origem do Airless, qual foi a primeira grande necessidade. Digamos que o Airless foi uma necessidade criada pela indústria. Vou fazer aqui exemplos um pouco mais práticos, por exemplo, os navios. Estamos a falar de uma enormidade de metros quadrados para pintar e procurava soluções em que a produção da atomização da tinta e da sua aplicação conseguisse ser aplicada em larga escala. Essa foi, de facto, a grande necessidade para concebermos ou procurarmos uma solução que desse à indústria uma capacidade rápida de produção na pintura e ela, digamos que nos últimos anos, foi-se convertendo ou reaproveitada, digamos assim, para a utilização, digamos, para outros formatos, por exemplo, na construção de edifícios, na renovação das casas, mas para isso foi preciso fazer-se algumas adaptações. Porquê? Estamos a falar de sistemas de 200 bares de alta pressão e, de certa forma, se fossem obras vazias, aquela primeira pintura, digamos assim, faria todo o sentido. O mercado muda, as necessidades são diferentes, hoje a reforma está claramente em voga e os profissionais procuram realmente novas soluções, soluções que sejam práticas e que, acima de tudo, lhes deem um bom acabamento, um bom resultado final para os seus clientes. Então, uma das grandes vantagens de fazer a pintura Airless é para áreas grandes? Antigamente, sim. Uhum. Podíamos falar, depois já vamos explicar um pouco o porquê que eu digo que há esta alteração. Mas, na sua origem, sim, era áreas grandes, onde não houvesse, por exemplo, a necessidade de nós termos que isolar bastante. Então, digamos que trazíamos o equipamento Airless, entre aspas, varríamos toda a parte da pintura de uma forma muito rápida. Havia algum desperdício significativo de material pela pulverização que existia, mas aí está, o Airless ao longo dos anos, principalmente através da nossa marca, preocupámos-nos em criar condições onde se pudesse adaptar o sistema Airless ao mundo de hoje, digamos assim. Então, existe a diferença entre o sistema Airless e o HDLP? Existe, existe. O sistema HDLP, por exemplo, seria, por exemplo, aquela pistola com o copinho que utilizamos, por exemplo, num compressor. Nesse tipo de situações, o que é que existe? Nós temos um compressor que se vai encher de ar, esse ar vai ser altamente pressurizado e é o ar que vai empurrar, digamos que a tinta para o material que nós queremos pintar. No sistema Airless, é um sistema que não trabalha com ar, é isento de ar. Como é que isto se processa? Nós temos uma bomba, nesse caso uma bomba de pistão, que vai trabalhar sem ar. Uhum. Aqui acaba por ser uma grande vantagem, digamos assim, porque somente o material, digamos que, é enviado para o suporte que nós vamos a pintar, ou seja, não existe o tal excesso de overspray que acontece naturalmente, por exemplo, com o compressor, e o compressor também se torna muito limitado nas suas ações. Nós, com uma pistola e com um copo em cima, estamos muito limitados nos metros quadrados que vamos pintar. Uhum. É ideal, sim, para estufas, onde podemos controlar de facto toda a pulverização que exista. No sistema Airless não, já falamos de um sistema que nos permite depois ter uma produção mais elevada em termos de metros quadrados. Ok, então essas são as principais diferenças? É uma das grandes mas diferenças. Mas o facto de utilizarmos, por exemplo, esses dois sistemas podem ser feitos apenas numa única. Imaginemos que vamos pintar uma área grande. Sim. Pronto, e que também tem áreas mais pequenas, portanto, sim, aí já é possível utilizar os dois sistemas excelente, de pintura. Excelente questão. Quando eu falo na evolução, por exemplo, dos sistemas Airless, nós estamos a falar de um sistema
que vai buscar o material, por exemplo, um balde de 4 litros, de 15 litros, de 20 litros, por exemplo, para nos permitir, por exemplo, fazer então, alcançarmos uma produção mais elevada, mais metros quadrados. Existe hoje a solução também de nós podermos colocar um depósito de 5 litros, por exemplo, peço só desculpa, só para nós exemplificarmos, por exemplo, em vez de estarmos a ir ao balde... Esse é o depósito de 5 litros. O depósito de 5 litros, sim. Sempre que quando tivermos a necessidade de pintarmos um portão de garagem, por exemplo, 6, 7 portas, por exemplo, trabalhos mais pequenos, por exemplo, estes equipamentos podem ser adaptados para essa necessidade. Ou seja, não é somente um sistema que nós vamos utilizar para pintar muitas paredes, bastantes tetos, ou seja, torna-se multifuncional de facto. Okay. Então podemos concluir que, com a tua explicação, que qualquer um dos sistemas, e uma vez que este workshop é vocacionado para profissionais, podem utilizar os dois sistemas. Os dois sistemas, sim. Porque na mesma obra, chamemos-lhe assim, sim, podemos utilizar as duas formas de pintura. Ambas as formas. Vou dar um exemplo, por exemplo. Nós vamos, por exemplo, fazer a pintura dos azulejos, por exemplo. Nós sabemos que os recipientes são bastante mais pequenos, por exemplo. Claro. Um sistema HVLP, estamos a falar então, não vamos falar então do compressor, vamos falar de uma turbina de pintura. Nós aí sim podemos então colocar menos material e podemos fazer essa aplicação. Portanto, as duas formas é um complemento. As duas formas podem. Da outra. Podem, por vezes sim. Nós achamos, se calhar, este não é gama profissional, mas um profissional também pode fazer só a pintura de uma sala, não é? Só de um quarto, e no entanto também pode haver a necessidade de fazer a pintura de uma moradia. E aí, sim, já opta pelo outro, sim, sistema. Sim. E existe também, hoje em dia, muitas vezes o profissional desloca-se ou faz um orçamento, por exemplo, de pintura de um apartamento, de uma moradia, e existe depois também, aí está, na tal modernização do pintor. Tendo as ferramentas adequadas para poder propor e orçamentar ao cliente, existe muitas vezes a necessidade de o cliente apresentar um orçamento também para lacar as portas, as ombreiras, os rodapés, uhum, as portas da cozinha, por exemplo. E se estivermos a falar, por exemplo, das portas de cozinha, o cliente pode utilizar o sistema airless para a pintura de toda a casa e utilizar uma turbina para pintar, por exemplo, os armários de cozinha, e consegue conciliar ambos os sistemas. No entanto, um pintor pode-se considerar profissional se pintar apenas o interior de uma casa. Com certeza. E isto depois também vai... Com certeza, com certeza. O que nós permitimos, de facto, com os nossos equipamentos, são equipamentos extremamente fáceis de utilizar, são extremamente fáceis de limpar também, porque é algo que é extremamente importante, é a limpeza dos equipamentos. A manutenção é extremamente simples de o fazer, e o resultado final, acima de tudo, é extraordinário. Então, esse sistema, diremos que as vantagens são muitas, não é? São muitas. Posso destacar, por exemplo, podemos pintar 10 vezes mais rápido que um rolo, por exemplo. E temos já permite uma poupança de tempo? Uma poupança, sem dúvida, sem dúvida. Temos também a questão de não termos uma preparação de pintura necessária. Por exemplo, o pintor, quando vai pintar, tem que pintar os cantos, vai ter que pintar, por exemplo, as chancas, tudo. Tem um trabalho de preparação, digamos que maior. Nós, no sistema ERLS, não temos essa necessidade, porque simplesmente podemos pintar o canto e continuar na parede ou nos tetos. Okay, já não é aquela necessidade, não é? De falando um pouco na questão do sistema ERLS, o que é que hoje em dia podemos possibilitar aos clientes? O sistema ERLS foi concebido inicialmente para trabalhar a 200 bares, ou seja, nós temos basicamente, e posso exemplificar aqui, a bomba é constituída por um pistão, nós temos um pistão que, quando vai fazer um movimento ascendente, vai puxar a tinta do balde, quando faz um movimento descendente, vai comprimir a tinta para a mangueira. Existe ali uma bola dessa forma que se faz o funcionamento da máquina. O ERLS pode ser, esta bomba pode ser acionada eletricamente, que é o caso das máquinas que nós temos aqui, uhum, pode existir soluções de combustão ou soluções pneumáticas. Nesse caso, nós temos aqui soluções elétricas. Neste tipo de soluções... 200 bares, isto é importante referir, é fundamental, é fundamental. Os 200 bares, o que é que vai originar? De facto, um custo mais elevado ao cliente, porque vai gerar um overspray, ou seja, um excesso de partículas no ar bastante excessivas. Em termos de isolamento, o cliente tem que usar totalmente as áreas que vai pintar. E daí nós explicarmos que inicialmente esse sistema ERLS seria mais aconselhado para obras vazias. Uhum. Cá está o complemento da utilização de um sistema e de outro. Exatamente, exatamente. O mundo está em constante evolução, as empresas procuram cada vez mais soluções tecnológicas inovadoras, e o que a Wagner
procurou de facto trazer para o mercado, porque era uma necessidade dos profissionais poderem rentabilizar o seu tempo, serem mais rápidos a aplicar os seus produtos, para poderem orçamentar mais projetos e poderem ter mais obras. Mas tínhamos de ter o cuidado, efetivamente, com a pulverização que era gerada e o desgaste, o stress que esses equipamentos geravam. Nós conseguimos, de facto, trazer para o mercado uma solução através dos bicos. São bicos EIA, EIA Efficient Airless. Os bicos EIA trazem no mercado a solução que podemos trabalhar, em vez de 200 bares, podemos trabalhar a 100 bares. Estamos a falar de metade da potência necessária para conseguirmos... Com a mesma máquina? Com a mesma máquina. Permite-se fazer... A diferença depois está no bico, então. Exatamente. O que é que vamos conseguir aqui? Ao trabalharmos a menos pressão, não só a própria bomba vai sofrer menos stress, menos desgaste, como também na hora de nós pintarmos, temos um controle máximo na pintura. Porque a 200 bar existia sempre o famoso recoil, sempre nós carregávamos, porque a pressão era mais elevada. O que acontecia? Aí sim, se o profissional não fosse uma pessoa de facto experimentada, na hora de carregar, o primeiro fluxo de pintura que seria da pistola, criava-lhe ali uma mancha, por ser uma pressão mais elevada. Uhum. A 200 bar é muito mais suave essa saída de material. Então nós simplesmente carregamos, iniciamos o movimento e não há, digamos, só uma mancha na própria parede. Então, ou seja, o profissional, Bruno, só para percebermos, o profissional que optar por fazer esse sistema de pintura com a mesma máquina permite fazer o trabalho, por exemplo, mais minucioso, ou um trabalho mais de uma escala maior, tem é que mudar o bico. É o suficiente só ao Exatamente. Mudar o bico. No caso das nossas máquinas, já vêm com estes bicos EIA. Ou seja, a máquina foi uma máquina concebida, é uma máquina, esse motor, essa bomba, os dois já bicos. Existe. Então, sim. Ao comprar a máquina, ela já é vem com isso. Com esses dois bicos. Sim. Neste caso, estamos a falar de um equipamento extremamente competente no mercado, já com alguns anos de mercado, mas teve estes updates fundamentais para os profissionais. Isto quer dizer o quê? Quer dizer que a máquina em si está projetada e tem um motor para 200 bares, mas vai trabalhar sempre numa linha dos 80, 100, 120 bares. Tanto é que no equipamento é colocado um manómetro de pressão e está assinalado a verde no manómetro de pressão de 80 a 120 bares, uma linha verde. Para o cliente, quando for de facto colocar essa pressão, a linha dentro dessa janela, que será a janela optimizada para os bicos EIA. Outra vantagem também, os sistemas airless, eles digamos que trabalham contraciclo, ou seja, eles têm a pressão, a máquina estabiliza e para. A partir do momento em que nós estamos a pintar e estamos a retirar a pressão do equipamento ao projetarmos a tinta, a máquina vai trabalhar para nos recuperar essa pressão perdida. Existe uma tendência natural dos equipamentos ter, digamos, que um pulsar na mangueira nessa recuperação. Porquê? Porque o pistão faria o movimento ascendente e descendente, ou seja, puxava a tinta, comprimia a tinta para a mangueira, puxava, comprimia. Uhum. E a mangueira fazia naturalmente um movimento meio que pulsado, digamos assim. Nestes equipamentos, o pistão é um pistão de dupla ação. O que é que significa um pistão de dupla ação? É um pistão que em cada ciclo ele consegue fazer duas compressões. Ou seja, a bomba está a trabalhar, mas está constantemente a enviar tinta para a mangueira. Isto tem uma vantagem à partida logo muito grande, que é há um desgaste muito menor na bomba e um desgaste muito menor também no bico. E também da própria máquina em si. Claro, quando falamos essencialmente da bomba, porque temos um motor elétrico que faz acionar a bomba, digamos que o desgaste não está tanto no motor elétrico, está sempre na bomba. E também permite uma significativa poupança de tinta, não é? Sim, também. O que acontece com o rolo tem uma tarefa muito importante. O rolo tem que transferir, digamos assim, a tinta do recipiente para a parede. Mas existe um objeto que é o rolo, que tem que fazer essa transferência. E depois, claro, ao utilizarmos o rolo, ele vai fazer, vai acabar, entre aspas, por espalhar a tinta na parede. Estes sistemas não, estes sistemas simplesmente pulverizam para a parede. Com isto, vamos dar um exemplo, nós a tinta que temos para utilizarmos hoje são 4 litros, colocámos cerca de meio litro de água, temos então 4 litros e meio de tinta, e essa tinta, como vai bastante fina na parede, vai-nos digamos, ter uma rentabilidade bastante, bastante maior. Independentemente da superfície que vamos pintar, não é? Porque nós, quando vamos escolher um rolo, temos de escolher o rolo de acordo com a superfície, se é rugosa, se é lisa.
Sem dúvida, excelente, excelente questão, Rui. Aqui, por exemplo, vou-vos só mostrar. Nós temos, por exemplo, esta superfície que está aqui. Será uma superfície que é, por exemplo, trabalhada, como é, por exemplo, as portas da nossa casa. O que é que acontece, por exemplo? Nós, com o sistema RLS, como nós pulverizamos para esta superfície, tudo, todos os ressaltos, os entalhes que possam existir, vai, digamos que, copiar portanto, o suporte que nós ficam temos. Ficam visíveis, não é? Exatamente. Por vezes, se calhar, com a tinta tradicional ou a forma de pintar tradicional, se calhar já fica mais camuflado, já não se vai ver mais escondido. E desta Sim. forma. É nós aqui teremos de usar várias ferramentas, um pincel, um rolo. Exatamente. E aqui não, utilizamos somente uma ferramenta neste caso. O que é que, além desse sistema, que seria importante também transmitir, esse sistema depois traz alguns acessórios importantes para o profissional, por exemplo. Nós temos, por exemplo, neste equipamento temos 15 metros de mangueira. Se pensarmos, por exemplo, que estamos a aplicar no exterior a pintura de muros, por exemplo, nós temos são 30 metros, temos 15 para um lado, 15 para o outro. Mas vamos falar, por exemplo, que estamos a pintar uma sala, temos um pé um pouco mais alto da sala, etc., temos só a pistola. Existe depois também, nos sistemas RLS, a possibilidade de se comprar ou se adquirir extensores, 30 centímetros, 15 centímetros, para nos poder ajudar então a poder chegar às superfícies mais altas. Dentro dos bicos, é importante salientar, como estamos a falar, por exemplo, de madeiras, ou falamos da questão das portas, os bicos existem um sem número de possibilidades de bicos. Por norma, os bicos têm uma numeração, por exemplo, 311, 517, 413. Essa numeração não devemos ignorar, não é? Nunca, okay. Nunca. Porquê? Tem uma razão de ser. Exatamente. Porque dependendo sempre do material que nós vamos aplicar, se é menos viscoso, se é mais viscoso, nós temos que adequar o bico certo para essa pulverização. Nós, o raciocínio mais fácil de nós percebermos a numeração dos bicos é muito simples. Primeiro dígito multiplicamos por 5. Vamos supor, por exemplo... Tens aí um exemplo. Temos. Temos aqui, por exemplo, um 517, okay. Que é o que vem então, com essa máquina. Se calhar peço que te mostres para perceber melhor. Temos, por exemplo, um 517. Temos aqui estes últimos três dígitos aqui deste lado. Diz 517. Então, primeiro dígito nós multiplicamos por 5. 5 vezes 5, 25. Temos um leque mais ou menos de 25 cm a mais ou menos um palmo de distância da parede. A distância da superfície. Exatamente. Que vamos pintar. Exatamente. Neste caso, uma parede. Uma parede. Se for um 311, temos 3 vezes 5, vamos ter 15 cm de leque. Se fosse, por exemplo, aqui o exemplo da porta, seria a mesma forma de cálculo, não é? Sim, é posso dar esse exemplo, por exemplo, a seguir. Os outros dois dígitos, 0.17, será 0.017, será em milipolgadas, que é o tamanho do orifício de entrada do bico, ou seja, explicar aqui a questão do bico. O bico, nós temos uma entrada por aqui e temos o leque de saída por aqui. Uhum. Ou seja, os últimos dois dígitos vão-nos dizer o tamanho do orifício de entrada. Quanto maior o número, mais tinta nós vamos projetar para a parede. E o primeiro dígito, multiplicando por 5, digamos que vai ser o tamanho do diâmetro. Para vernizes, por exemplo, que é algo bastante mais líquido, digamos assim, recomendamos o 208. Permite fazer com esse sistema. Exatamente. É? Isso é uma dúvida que também surge muitas vezes. Podemos trabalhar com um bico, por exemplo, 208. 2 vezes 5, 10. Temos um leque de 10 com muito pouca passagem de material, ou seja, com 0,8. Dizer também que este equipamento, a PowerPainter 90, permite não só trabalharmos com produtos de base de água, como produtos de base sintética. É excelente, por exemplo, para o uso de interiores e exteriores. Acaba por ser uma máquina compacta, robusta e que vai permitir a todos os profissionais poderem ter uma ampla capacidade de propor aos seus clientes várias soluções, não somente pintar paredes e pintar tetos ou pintar inclusive dar interior e exterior. Não, não. Exatamente. Podemos dar tratamento de madeira, podemos, exato, por exemplo, dar tratamento em decks, por exemplo, em áreas exteriores, em abrigos, pintar portões, utilizar tintas para metal. Portões de garagem, por exemplo. Portões de garagem, portadas, pintarmos, por exemplo, o portão da garagem com uma tinta para metal, base aquosa ou base solvente. E, por exemplo, as piscinas também dá, não é? As piscinas é algo muito curioso que este ano tem havido, de facto, uma procura nesse sentido, porque a piscina é uma área, de facto, de grandes dimensões, são esvaziadas e depois estarmos a pintar à mão ou a rolo sobre um solo abrasador. E tem uma tinta específica. Não é? Existe tinta específica que está disponível nas vossas lojas e a aplicação com este sistema é super rápido, é super fácil e está, não só ganhamos no próprio tempo, como também ganhamos no próprio material. São soluções que são caras, são soluções que não são vendidas a grosso,
como são as tintas de parede, por exemplo, daí também serem mais caras, e claro, com a aplicação, com estes sistemas, acabamos por ter uma optimização dos materiais que nós adquirimos. Uhum. Ok, tenho já aqui uma questão, Bruno, que surgiu. A diluição da tinta altera consoante a ponteira que utilizamos? Boa pergunta. Nós temos que... nós temos um guia, que recomendamos o tipo de bicos que nós devemos utilizar. Uhum. Por exemplo, um 208, como falámos há pouco, temos então um leque de 10 cm e 0,8 de saída, ou seja, vai passar muito pouco fluxo, muito pouco material, que será para vernizes. Se nós tentarmos aplicar com uma tinta de paredes, o que é que vai acontecer? Nós vamos apertar e a tinta não vai passar. Então já existe uma tabela, esmaltes, lacas e vernizes, tintas plásticas, tintas exteriores, consoante a gradação dos bicos. Por exemplo, vamos falar de paredes. Paredes nós sabemos que podemos trabalhar com um 515, 517, mais ou menos. Okay. Aí sim, com estes bicos, vamos fazer um teste de pintura. Fazemos o teste, está tudo bem, podemos pintar, senão temos que fazer a diluição. A diferença dos equipamentos... Mas existe esta necessidade de fazer esse teste? Sempre, antes de nós aplicarmos a tinta, devemos sempre fazer o teste. Isto porquê? Não e existe no mercado, seja em que for. Porquê? Não existe no mercado uma só marca, não existe uma regra na viscosidade em que obriga todos os fabricantes a ter aquela viscosidade, então tanto podemos ter a mesma solução um pouco mais viscosa ou um pouco menos viscosa. E depende da qualidade da tinta que vamos utilizar, não é? Depende sempre muito da qualidade da tinta que nós vamos utilizar, mas depois a espessura, cada fabricante pode ter uma tinta um pouco mais espessa, menos espessa, depende. Então o que é que nós deveremos sempre fazer? O que é que nós aconselhamos? Diluir sempre em múltiplos de 5%, ou seja, colocamos 5% de água, diluímos, fazemos um teste. Se de facto temos um padrão de leque, digamos, entre ambas as extremidades, completo, sem marcas laterais, ou seja, temos um risco, significa que o equipamento, e temos que colocar o equipamento na casa dos 100 bares, ok? Uhum. Se temos então um leque perfeito, significa que temos uma diluição correta. Se nós verificamos que há riscos laterais, porquê? O bico, quando a tinta entra dentro do bico, a primeira coisa que ele faz é fazer umas guias laterais e depois enche do meio até às laterais. Quando ele tem pouca pressão, o sistema, ou a tinta está muito grossa, digamos assim, ele faz as marcas. Então o ideal será o equipamento estar nos 100 bares e nós, quando testarmos, termos uma lista, digamos, com um leque perfeito desde uma extremidade até à outra. Se não tiver, teríamos duas hipóteses. Ou subiríamos a pressão do equipamento, visto que ele vai até 200 bares, uhum. Mas aí vamos estar a desperdiçar, de facto, a possibilidade de trabalharmos a 100 bares, ou vamos diluir um pouco mais a tinta. E aí sim, é o que nós recomendamos, em múltiplos de 5%, de 5. Com as contas de 5, mexemos muito bem a tinta e aplicamos. Uma situação que é extremamente importante, uma coisa é nós comprarmos uma tinta que é filtrada em fábrica, nós fazemos a diluição, mexemos muito bem e vamos trabalhar. Outra coisa é quando já utilizamos restos de tinta, estamos numa obra, por exemplo, em que está bastante aberta, está bastante vento, podem entrar pequenas areias para a tinta, etc. É muito importante para a longevidade do equipamento nós filtrarmos a tinta. Nós damos muitas vezes o conselho a todos os clientes. Ou seja, podes utilizar os restos de tinta como tu referiste, sim. Mas tem que fazer sempre uma filtragem. Sempre. Isto porquê? Neste tipo de equipamentos, nós não trabalhamos, por exemplo, com tintas de areia. Nós temos, conforme mostrei há pouco, temos uma bomba, ou seja, temos um pistão que está a trabalhar. É lógico, temos este retentor, que é duplo. Se houver areias aqui dentro, o que é que vai acontecer? Vai acontecer uma coisa muito simples. Vai originar isto. O desgaste do retentor. Quando desgasta o retentor, vai arriscar o pistão, bomba nova. Estamos a falar de uma reparação que pode ter custos elevados. Então, recomendamos sempre filtrarmos a tinta, uma meia de vidro, por exemplo, ou um coador que tenha uma malha um pouco mais fina, passarmos a tinta para ele. É um procedimento muito rápido, mas que garante uma segurança ao cliente, de facto, que o produto que a máquina vai puxar não tem nenhum tipo de impurezas. Outra questão fundamental, que falamos mas agora... Mas dessa forma funciona, não é? Coloca-se, perfeitamente, passa-se a tinta pelo coador perfeitamente. Até bom recipiente. Porquê? Porque o sistema, nós temos um filtro na pistola, ou seja, na própria pistola que temos aqui, por exemplo, aqui ao lado, existe um filtro. Mas não nos podemos esquecer, existe também na ponta do chupador que vai no balde da tinta, também tem lá um filtro, mas há sempre partículas que podem, de facto, passar por aí. E entre o filtro que existe no chupador e o filtro que está na pistola, nós temos a bomba. Então, quanto mais nós protegemos a bomba,
mais estamos a proteger, de facto. E a prolongar o tempo de vida. Exatamente, da máquina. Sem dúvida. Tenho aqui outra questão. As máquinas têm algum tipo de lubrificação? E se tiverem, quando devemos lubrificar as mesmas? Fantástica pergunta. Isto é uma regra, já lá iria, é uma regra da manutenção então da máquina, não é? Não é. Só esta, porque existem mais, não é? Digamos que a nível de manutenção do equipamento... A lubrificação será a principal, não é? O principal cuidado que devemos ter para prolongar digamos que a é a principal, a nível de manutenção, digamos assim, digamos que é a principal e única. Pois. O resto, digamos que a limpeza tem que ser feita e consideramos que a limpeza tem que ser feita de uma forma correta. Em questão o fato de a limpeza ser feita também é uma regra para a manutenção da máquina, porque também ajuda o tempo de vida da máquina. Nós entendemos a manutenção, será aquele cuidado que o cliente tem que ter, digamos que ao longo da própria vida útil do equipamento. Nós temos muito bem definidos o processo da limpeza do equipamento. Então podemos ter aqui duas categorias, a questão da manutenção, uhum. que irei agora responder à questão relativamente à colocação do óleo, e depois temos a questão da limpeza que faz parte do procedimento. Da mesma forma que nós temos que preparar o equipamento para a pintura, depois temos que fazer a limpeza do equipamento. Existem, em termos de solução airless, existem neste momento duas soluções, por exemplo. Temos a Power Painter 90, uma máquina de 200 bares. Mas que vais exemplificar, não é? Vou exemplificar. Que tem que ser colocado um óleo a cada utilização. Uhum. Ou seja, nós simplesmente retiramos se quiseres passar esta tampinha, este lado, pode exemplificar. Muito obrigado, Rui. E vamos ter que colocar neste orifício que nós vemos aqui, vamos colocar o óleo. Como é que o devemos fazer? Deitamos a máquina para trás, colocamos algumas gotas nesse orifício e trabalhamos. Podem perguntar, por exemplo, se eu fizer um trabalho, por exemplo, um pouco mais prolongado durante a manhã e depois durante a tarde, nós recomendamos que quando inicie o trabalho da tarde volte a colocar algumas gotas de óleo. Nesta gama de produto, por exemplo, na gama Control Pro, é uma gama que não tem óleo, por exemplo. E de que forma é que se faz? De forma que se faz, conforme eu expliquei, a tecnologia EIA, os bicos, permitiram-nos a nós perceber que podíamos pintar a 100 bares. Então foram construídas máquinas de 110 bares, não de 200, de 110 bares, tendo em conta o bico. Trabalharmos a 110 bares é completamente diferente de trabalharmos a 200 bares. Aqui as engrenagens são engrenagens em nylon de alta densidade, o pistão, por exemplo, são soluções completamente distintas. Isto será um pistão, por exemplo, de uma gama Control Pro, isto é um pistão de uma Power Painter 90. É notória a diferença do tamanho. É a diferença. Não podemos trabalhar aqui, por exemplo, com soluções de base sintética, somente base de água, ou seja, restringe um pouco depois a aplicação dos materiais. Mas tu vais fazer a aplicação quer com uma, quer com outra, sim, não é? Para se poder... porque ambas trabalham com bicos de 100 bares. Uhum. Ou seja, na pintura vão ter o mesmo comportamento, digamos aqui assim. Aqui a diferença seria que esta vai até aos 200, não é? Vai até aos 200 bares, pode trabalhar com produtos à base de solventes. A nível do profissional mais exigente, mais fluxo de obra, é uma máquina com mais alma, com mais coração, para o profissional poder trabalhar. Se é um profissional, por exemplo, mais no ramo das remodelações, onde, por exemplo, a pintura não é essencialmente o seu foco principal, por exemplo, faz a colocação de suave flutuante, de pladur, mas também tem a pintura como necessidade, sim, poderá uhum. optar por estas máquinas. Um pintor que se dedica essencialmente à pintura é, de facto, a melhor escolha para poder dar aos seus clientes um... Portanto, aconselhas esta, para o profissional, sim. Esta sim, máquina, sim, sim. Para o mas depois vai sempre depender é um pouco na pintura. Sim. Uhum. Nós costumamos sempre dizer algo que é sempre muito, muito, muito importante, desculpa, algo que é sempre muito importante, que é nós, não é por nós comprarmos os melhores materiais que vamos ter os melhores resultados. Temos que aliar sempre o conhecimento técnico aos materiais que nós compramos. Claro. A nós não nos preocupa somente trazer tecnologia para o mercado. Nós preocupamos bastante em que o cliente tenha acesso a essa informação. Em caso de dúvidas, envia-nos uma ficha técnica, por exemplo, do produto que quer aplicar e nós indicamos o bico correto, por exemplo, que deve utilizar, porque esta aproximação, digamos assim, vai ajudar realmente o utilizador, o profissional, a poder fazer as melhores escolhas. Claro. E isso, de facto, é sempre importante. Portanto, cada profissional, atendendo ao seu negócio, poderá escolher dentro destas soluções uhum. do mundo airless aquela que melhor lhe convém. Não temos nenhum interesse de vender um modelo específico para todos os clientes. Queremos sim ajustar, de facto, a necessidade do cliente
à solução que nós podemos oferecer. A intenção nem é essa, nem tu até referiste bem, por exemplo, que esta máquina era um foco para quem se dedica exclusivamente à pintura, não é? Aí tem tudo para que corra bem o seu trabalho final. Aquela já é para o profissional que faz vários trabalhos e, nomeadamente, a pintura. Exatamente. No entanto, não deixa de ser profissionais uma e outra. Sem dúvida. Vamos experimentar o equipamento para vermos. Uhum. De facto, vamos começar aqui, por exemplo, por esta. Estes temas, basicamente, nós temos aqui um prime e um spray. Basicamente, quando nós colocamos na posição prime, o que é que nós vamos fazer? Nós temos dois tubos que vão direto à tinta. Nós, quando colocamos em prime, o que é que o equipamento vai fazer? Vai puxar a tinta pelo tubo de sucção e retorná-la para um outro tubo. Isto para quê? Para garantir que na bomba não exista ar. Quando existe um movimento em que ela puxa a tinta e extrai a tinta pelo outro tubo de forma contínua, nós podemos então rodar para spray, porque na bomba não existe ar. Vamos deixar a máquina ganhar pressão e vamos experimentar. Uhum. Okay. Então, neste caso, vamos colocar aqui a máquina na posição de prime. Vou puxar esta para aqui. Vamos então ligar aqui a máquina. Já faz a luz. Rodamos. O barulho que ela faz é para ganhar a pressão. Como expliquei há pouco, ela vai trabalhar contra ciclo. A partir do momento em que eu for pintando, ela vai gerar a pressão que estamos a perder. Aqui neste momento nós temos, vamos ver aqui a máquina, no 3, somos 5 dígitos. São 5? Estamos a falar de 55 bares. E estamos a falar com os bicos EIA, nós conseguimos reduzir as partículas no ar até menos 55% de partículas no ar. Ou seja, estamos a falar de uma diferença bastante, bastante elevada. Temos aqui então a pistola, nesse caso deste equipamento que está aqui, uma patilha de segurança, sempre, para evitar que acidentalmente possamos carregar, vamos levantá-la, e temos aqui o bico. Este bico temos um 515, 25 de leca, 0.15 será o tamanho do orifício de entrada. A tal contagem que tu referiste há pouco. Exatamente. É o cálculo. Podemos trabalhar para paredes e tetos, por exemplo, 515, 517. Dependendo se estamos a aplicar o primário, estamos a aplicar a tinta, etc. O bico, ele é reversível. O que é que isto significa? Se por algum motivo nós estamos a pintar, temos um filtro aqui dentro, ok? Uhum. Mas houver algum bloqueio dentro do próprio bico, em vez de estar-se a desmontar toda a pistola para limpar, não. Mas simplesmente, é comum essa situação acontecer? Pode acontecer, por exemplo, se o filtro já está bastante sujo, já está a deixar passar partículas, se o cliente não põe filtro, pode acontecer. Nós acreditamos que essa tarefa que já faz parte da manutenção, não é? Exatamente, exatamente. Então o que é que nós devemos fazer? Simplesmente giramos o bico no sentido contrário, ou seja, 180 graus, e disparamos, ou seja, sai um esguincho. Rapidamente voltamos a trabalhar. Viramos para a frente e continuamos a pintar. Se é uma situação que está a acontecer, de facto, recorrentemente, é porque, efetivamente, então a tinta não foi filtrada, tem bastantes partículas e por isso é que está a acontecer isso. Mas o facto de existir esse bico permite fazer essa correção? Essa correção rápida, uhum. Ou seja, não temos que desmontar nada, não temos que estar para a primeira análise ou a primeira verificação que nós fazemos, giramos o bico, disparamos, viramos para a frente e continuamos a pintar. Porque pode ser um pequeno bloqueio, por exemplo. Pode ser que na própria compressão da tinta possa ter algum grumosito ou algo do género, uhum, e simplesmente sim, que não tenha partícula que ficou alguma partícula que, uhum, possa, ou então pode, por exemplo, ter acumulado muito no filtro, depois com a própria pressão começasse a desintegrar, então o que nós vamos fazer, rodamos, disparamos e voltamos a pintar. Se acontecer mais vezes, então aí temos que ver de facto se a tinta foi filtrada, se o filtro já está bastante sujo, se temos trocado de filtro, por exemplo, mas temos esta opção de podermos desobstruir o bico. Nós, quando vamos pintar, não só este sistema nos permite pintar de cima para baixo, como podemos colocar a patilha de segurança, como podemos girar o bico assim e pintarmos esquerda, direita. Podemos pintar as chancas permite, qualquer direção. A superfície assim pintada. Se eu quiser pôr na diagonal, também posso pintar na diagonal, por exemplo. Okay. É extremamente prático porque o trabalho final vai ser sempre igual, não é? Exatamente. Vai ser o mesmo. Exatamente. Portanto, eu vou, a pintura pintar vai as ser chancas, uniforme, independentemente da direção que estamos a é pintar vamos ver, de cima Rui. Para baixo, da esquerda para a direita. É isto que vamos ver, Rui. Ok. Então, temos a pressão ali, vamos então. Temos um teste feito aqui. O que é que nós podemos fazer em obra? Nesse caso fizeste cima para baixo, não é? Cima para baixo. Mas aqui vamos falar aqui da questão da diluição, como é que eu sei se está pronta para trabalhar, se não está. Ali pusemos cerca de meio litro de água, misturámos muito bem com uma vareta específica para tinta, para garantirmos que a tinta fique de facto bem misturada e fizemos o teste aqui, ok? O que é que nós vemos aqui?
as tais extremidades do leque estão muito bem definidas com o interior do leque. Significa que a edição está correta. E tenho a máquina no 3. Uhum. Neste caso, na máquina até estou ali com 55, 60 bares, por exemplo. Que, em situações contrárias, se não utilizássemos bicos EIAS, teria que estar a pressões muito mais altas, o recoil era muito maior da pistola e corria o risco, quando eu carrego, a ver, digamos assim, escorridos. Então, eu trabalho a muito baixa pressão com o resultado perfeito. Depois, outra questão que é importante é o overlap. O overlap será a segunda passagem. O cliente poderá perguntar, o profissional poderá perguntar, mas como é que eu faço a segunda passagem? Vou mais à frente? Tenho que ir justinho aqui? Não. Nós recomendamos avançarmos para o lado cerca de 60%. Ou seja, nós agora chegamos aqui, vamos fazer a segunda passagem, vamos aqui, estamos assim, e vamos à frente, sempre neste movimento. Avanço para a frente e temos o tempo. Já agora também aproveito para perguntar, o tempo de secagem também é rápido? É muito mais rápido, porque estamos a aplicar muito menos tinta na parede. Muito menos tinta. No caso, por exemplo, do Pladur, que acaba por ser bastante poroso, não é? Na aplicação, por exemplo, dos primários, é extremamente rápido. Extremamente rápido. E há uma poupança significativa dos primários. É adequado também para os materiais porosos, não é? Claro, claro. Aqui o que é que nós podemos fazer? Podemos então agora rodar o bico e vamos aplicar à esquerda e direita, por exemplo, para nós vermos. Okay. Que a rolo seria impossível. Nós pintarmos a rolo, depois irmos pintar à esquerda e à direita. E ficar uma pintura uniforme. Exatamente. As marcas iriam ser exatamente visíveis. Então vamos fazer o teste. Isto é só como um exemplo para nós vermos que de facto ela é fina. Não deveremos aplicar duas mãos diretas na parede. Mas aqui temos duas mãos diretas e não há nenhum tipo de escorrido. Porque ela de facto é muito fina. Uma de mão é o suficiente para fazer esta coisa? Não, eu digo é, nós devemos dar uma mão, esperar que seque e aplicarmos a segunda. E se aplicarmos uma tinta que seja monocapa? Aí só aplicamos uma de mão. Depois tem a ver também com o tipo de tinta, não é? Nós dizemos muitas vezes isto, é a tecnologia dos equipamentos também é aliada à própria evolução dos materiais que nós aplicamos. A questão das tintas monocapa, por exemplo, nós temos a questão, por exemplo, das tintas para madeira, que já são multi-suporte, ou seja, que nós aplicamos diretamente sem iniciado primário. A Romero tem uma gama incrível de produtos de altíssima qualidade, da Luxans, por exemplo, para azulejo, em que nós, por exemplo, simplesmente, através da acetona, desengorduramos o azulejo e aplicamos de forma direta essa tinta para azulejo. Uhum. Ou seja, não só a qualidade os materiais... da tinta vai influenciar, ou seja, também não serve termos uma máquina espetacular se a tinta depois não for sem de fraca qualidade, sem o dúvida. Trabalho já não vai, sem ser, dúvida. Não vai ser tão bom. Aqui, já falámos que a nível do tempo da secagem, de facto, ela é bastante, bastante mais rápida. E falamos aqui de um pormenor muito importante. Nas tintas mate, por exemplo, que nós aplicamos a rolo, o que é que acontece? As tintas mate não dão sombras. Uma pessoa que vai pintar pela primeira vez a rolo pode deixar umas pequenas marcas ou algo do género, mas é mais difícil de se ver. Vamos falar das tintas meio brilho, das tintas acetinadas, por exemplo. O profissional, quando vai aplicar com o rolo, tem que ter uma técnica muito apurada. Porquê? Porque se deixa ali alguma marca ou se arrepanha um bocado mais a tinta, ela fica toda marcada. Pintamos, vamos chamar um painel, uma parede, por exemplo, pintamos esse painel. Se houver alguma marca, alguma reparação a fazer, terá que se fazer uma reparação completa. Com este sistema, não. Nós podemos fazer a reparação só daquela zona, porque não temos um rolo a fazer essa fricção. Podemos reparar, pegamos no equipamento e simplesmente reparamos essa zona. Se porventura acontecer alguma imperfeição, é fácil corrigir. Que pode acontecer? Como é que pode acontecer? Normalmente nas obras há situações em que entra o eletricista, depois entra o canalizador e às vezes as paredes já estão pintadas, por exemplo. Então acaba por ser uma grande vantagem deste sistema. Se acontecer algum azar, algum percalço, o sistema pode chegar ali, pulverizamos aquela zona e temos o problema resolvido. Vamos só então aqui baixar. Peço desculpa, aqui o rolo. Só vou tirar aqui. Uma coisa também muito, muito, muito importante. Sim. Sempre que nós paramos de pintar, simplesmente deveremos colocar a máquina no zero tirar a pressão. Passá-la para prime, ou seja, retirar a pressão do sistema. Colocamos o gatilho de segurança e colocamos. Deixarmos a máquina em pressão é como se a máquina tivesse trabalhado, ou seja, o pistão está ali, digamos que em carga. A Power Painter 90. Temos aqui... Posso só colocar, entretanto, aqui uma questão? Pode, com certeza. Existe alguma diferença entre os bicos das máquinas airless ou todas as máquinas trabalham com os mesmos bicos? Existem diferenças, sim, uma excelente pergunta. Digamos que...
o bico em si, por isso, porque é que nós falamos em 200 bar? Só voltar aqui um bocadinho atrás para depois chegar e poder responder ao cliente. Estes bicos, vamos falar que isto era um bico generalizado, vamos falar de marcas, porque os 200 bares numa máquina de pintura? Porque tinha-se de exercer muita pressão para que a tinta entrasse por este orifício, atomizasse e fizesse, digamos que um leque. Depois, cada marca pode ter alturas diferentes ou espessuras diferentes. Aí é muito importante também, depois, o suporte dos bicos que estão aqui. Por norma, a rosca, ela é universal hoje em dia. A maior parte dos fabricantes tem a mesma rosca. O que pode ter que acontecer é ter que comprar o suporte do bico com o bico de determinada marca para poder entrar na pistola. E esse suporte já é de acordo com a marca da máquina? Pode acontecer. Há marcas que utilizam o mesmo, outros têm bicos que sejam um pouco mais altos. A grande diferença está é que bicos de baixa pressão que possam operar a 100 bares, temos uma máquina ali a operar, por exemplo, a 65 bares, 65-60, a Wagner tem esses bicos. Okay. Agora, claro, poderia-se comprar esses bicos para colocar noutra marca, desde que o suporte fosse compatível. Se não, teriam que comprar o suporte desta marca e verificar se era compatível e roscar na pistola. Ok. Aproveito já que falas dos bicos, tenho aqui outra questão relacionada. Quanto tempo duram os bicos? Os bicos, quanto tempo duram? O bico é uma peça de desgaste. Agora, se nós não o estimarmos, claro que vai durar menos tempo. O bico, por exemplo, nós... Também influencia a utilização que nós vamos fazer. Sem dúvida, por exemplo, se eu não filtrar a tinta, se eu trabalhar pressões muito elevadas, os bicos são, por exemplo, os nossos bicos são todos em tungstênio. Para quê? Para conseguir aguentar essas pressões altas. Mas, claro, vão sempre sofrendo desgaste. Se eu tenho uma pintura, por exemplo, que é mais agressiva, que possa ter partículas, que é bastante espessa, não uso o bico adequado, vou usar um bico de verniz, um 208, para querer aplicar um esmalte mais grosso, por exemplo, estou realmente a colocar um stress maior no bico. Claro. Como é que nós podemos ver se o bico está, de facto, a terminar o seu tempo de vida útil? Ele faz um leque. A tendência do bico normal, quando começa a desgastar, é ele começar a fechar-se, digamos assim. Quando então vemos que ele já não faz um... perceber essa situação conforme a tinta é projetada para a superfície. Sim. Infelizmente, o que ocorre mais hoje em dia nem é tanto o desgaste dos bicos. Raramente um cliente, por exemplo, um cliente profissional nos diz: tem que comprar um bico, o meu já acabou. Não. Existe de facto, e a Rua Merlin tem à venda vários bicos, existe de facto, às vezes, o esquecimento, para não dizer a falta de cuidado, às vezes, de nós limparmos o equipamento todo, mas esquecermos de pulverizar o bico com água. Então, tirámos o bico, guardámos, limpámos o equipamento todo e a tinta secou dentro do bico. Como estamos a falar de orifícios muito pequenos e às vezes o cliente pode não ter lá alguma ferramenta que possa ajudá-lo a tentar desbloquear, às vezes se a tinta realmente secar lá dentro, por uma tinta, por exemplo, com poliuretano que endurece, por exemplo, automaticamente o bico, por mais que a gente tente pulverizar com água, não vamos entupir. Agora, em termos de longevidade do bico, eles duram bastante. Não podemos precisar no tempo, dura X, porque dependerá depois também muito da utilização. O que nós recomendamos sempre é, nunca se esqueçam de pulverizar com água depois de limparmos o equipamento o próprio bico, que é onde de facto tem havido alguns problemas. Okay. Neste equipamento, na PowerPainter 90, nós já estamos a falar de um equipamento altamente profissional. Estamos a falar que vem equipado com uma pistola, com uma Vector Pro em aço inoxidável, uma pistola ergonómica, vai nos permitir um melhor controlo na hora de nós podermos pintar. Vem também com o travão de emergência, mas o conforto na hora de pintar é qualquer coisa. E estamos a falar que um pintor, quando está a executar a sua tarefa, vai estar bastante tempo a trabalhar. Quanto mais confortável ele estiver, menos cansativo vai ser. Ou seja, é uma máquina projetada... Menos cansativo e, por sua vez, mais produtivo. Mais produtivo, mais tempo pode trabalhar. Portanto, é uma máquina que está pensada e focada no profissional. Temos então uma pistola de aço inoxidável, ergonómica, altamente profissional. Temos aqui uma estrutura, só colocar aqui, que permite que a máquina no seu todo tenha 22,5 kg. Estamos a falar de um equipamento que nós, para pouparmos equipamento de espaço, digamos que esta asa aqui é telescópica, ou seja, podemos baixá-la para ocupar menos espaço. Temos na parte de trás algo que faz muita diferença, uma mala de ferramentas, para que o cliente possa ter aqui os seus bicos, os seus filtros, o óleo, as chaves necessárias para apertar e desapertar as próprias mangueiras. Ou seja, nós focamos muito não só na tecnologia, mas também que o cliente, quando utilize
a PowerPoint da 90 tenha realmente um produto compacto, robusto para a obra e que não o deixe ficar mal, como é óbvio. Uhum. Temos então a questão do manómetro de pressão. Nós temos aqui, eu vou ligá-la, nós temos aqui, vamos pôr então na posição, ficar aqui, vamos pôr aqui na posição, ele tem duas posições, ou seja, será nesta posição, ou seja, apontar para baixo, será o prime e aqui será o spray. O que nós vamos fazer é, vamos colocar no prime para baixo e vamos ligar o equipamento. Vai acontecer o quê? Vai puxar a tinta por aqui e vai retorná-la para aqui. Quando nós visualmente, ao puxarmos este tubo aqui, verificamos que neste caso a tinta já sai de forma contínua, quer dizer, ela está a ir à bomba e a sair, só passa material, não passa ar. Assim que acontece isso, podemos rodar para o spray e podemos pintar. Vamos então acionar o equipamento. Estamos a ver aqui a tinta a sair pelo tubo mais fino. Para garantir que a mangueira esteja com tinta, tiramos o suporte do bico e vamos apontar para a tinta. Já temos a tinta assim por aqui, podemos então rodá-la para spray. Ou mais fácil agora, okay. podemos falar. Exatamente. Temos então que garantir sempre que a tinta chegue até à ponta, ok? Na posição prime. A posição prime não tem pressão, não há qualquer risco para o cliente. Ela tem muito baixa pressão, simplesmente está a fazer com que todo o circuito se encha de tinta. Então essa é a posição inicial, não é? É a posição inicial, o prime, digamos assim. Temos então... sempre, nunca esquecer, patilha de segurança, ok? Não é que isto nos vá... estragar o trabalho, não é? Pôr em causa aqui o nosso trabalho. A questão que pode acontecer, e é importante falarmos nessa questão no CMRLS, é que mesmo a baixas pressões pode haver um corte, uma ferida. Dependendo do material que nós estamos a usar, há produtos que são mais tóxicos do que outros. E o que é que pode acontecer? Pode levar, pois, a uma infecção e levar a problemas aos clientes. Claro. Então, por isso é que temos toda a segurança. Se não estamos a operar, gatilho de segurança. Da mesma forma, imaginemos que o cliente, por alguma razão, partia o suporte. Não deve trabalhar sem este suporte. Isto é uma guia que evita pormos as mãos junto ao bico. Ok? Então, nós pensamos sempre na segurança de todos os clientes e, caso alguma peça se parta, necessitem, recomendamos sempre a compra de peças originais e que completem a máquina se, por alguma razão, se estraga, se perca uma peça, que não alterem nunca os sistemas, porque estão feitos e testados, claro, para trabalhar em segurança. Okay? E, ao contrário, pode pôr em risco a segurança. Claro, pode. Neste caso, o gatilho não aciona, temos esta proteção não nos vai permitir entrar com facilidade, nós carregarmos o gatilho e termos aqui perto do bico, digamos assim, está assinado para termos total segurança ao trabalhar. Vamos então, aqui à área, aqui podemos ver, temos a tinta. Temos aqui uma nova pressão que nos está a indicar 110 bares de pressão, ok? Está na linha verde. Em condições normais não conseguiria pintar. Se fosse com um bico sem ser um bico whey, não iria conseguir pintar. Tem um bico ali que não é um bico whey, depois podemos até ver a diferença do que é trabalhar sem bares. Não, teríamos que subir muito mais a pressão, porque não são bicos que estão projetados para trabalhar a baixa pressão. Só explicar aqui um pouco, quem nos está a ouvir lá em casa pode pensar, ok, então, mas o que é que terá tão diferente? Porque são dois bicos, eu estou a ver duas peças, porque é que uma trabalha a 100 bares e outra trabalha a 200? Então, imaginemos, nós temos uma entrada e uma saída, conforme expliquei há pouco, só que cá dentro temos uma como se fosse uma câmara, bastante pequenina, não é? Cá dentro, que vai fazer com que ele entre por um orifício muito fino, entre nesse quadradinho, nessa antecâmara, volta a entrar por um buraquinho fininho para fazer o leque. Então, essa pré-atomização que existe dentro do bico, meio que quebrou, digamos, as partículas da tinta para no momento da atomização no leque seja mais fácil. Então foi um pouco como eureka, descobrimos aqui qualquer coisa. Então a partir daí, este tipo de equipamentos consegue operar em vez de descoberta a 100, fez toda a diferença. E quando nós falamos, por exemplo, na obra ser mais rápida, vamos precisar de isolar muito menos. Eu há pouco pintei aquela parte azul, por exemplo, tive de controle total, não vimos a parte de cima pintada, as laterais pintadas, ou seja, eu consigo pintar com um controle total. Se eu for isolar, eu vou precisar de isolar, por exemplo, 45 cm.
vamos supor que eu vou pintar esta parede e isolo 45 cm em cima. Não tenho aquela necessidade de ter que isolar toda a parede, perder imenso tempo. Podes exemplificar? Posso. Favor, e no chão seria a mesma coisa, posso isolar só 45 cm no chão. Temos a máquina então com a pressão ideal. Portanto, nesta situação não tens nada isolado, como tu acabaste de explicar. Sim. Vou só mudar aqui. Uma coisa importante também aqui é que nós podemos rodar a pistola continuadamente e a mangueira estar no sítio. Porque se não houvesse esta rosca louca, eu ao virar, podia virar a mangueira, bater na parede que já estava pintada, sobre a pintura, sem dúvida. Então vamos retirar e... Espera aí, está mal apertado aqui. Isto agora aqui... Ah, espera aí que está aqui. Não, já sei o que é, estava entupido há pouco. Epa, cadê o... Bruno, olha, aproveito para colocar uma questão relacionada com os filtros. Sim. Os filtros existem para vários tipos de pintura ou são todos iguais? E a sua colocação, como é feita? A sua colocação é sempre essa parte para cima. Peço desculpa porque ele estava aqui mal apertado. Uhum. Não tínhamos aqui a ferramenta, mas eu já colocamos isto direito. Assim. Já está operacional. Já está quase. Só que o espaço é mais reduzido. Só aqui. Está perfeito já. Estás a fazer a troca, não é, Bruno? Sim. Só para percebermos o... aqui. Como não está visível. Portanto, acabaste por fazer a troca do bico? Sim. Ok. E estás a fazer a limpeza para... Sim, para tenho que fazer aqui a limpeza, mas... temos aqui um problema. Okay. Vê que é uma operação fácil, de facto, de se fazer. Essa limpeza é feita com o pano, não é? Como tu estás aqui a fazer. É, sempre com o pano. Nós aconselhamos sempre, temos um pano úmido, qualquer questão que nós devemos fazer, simplesmente limpamos. Sim. Qualquer situação que seja de repente, temos o pano à mão e rapidamente resolvemos. Nesse caso, pano e água. Tens um balde com água para fazeres a limpeza. Sim, sempre. Sempre. Pronto. Enquanto eu resolvo aqui, eu vou só pedir-te aqui. Vou colocar aqui a máquina. Aqui com esta, para ser mais fácil. Uhum. Explicar aqui a questão das técnicas de pintura, para nunca nos esquecermos. Okay. Nós vamos sempre pintar mais ou menos a um palmo de distância, ok? E manter movimentos contínuos. Ou seja, pintarmos assim. Nada de movimentos neste sentido. Uhum. Esquerda e direita é a mesma situação. Para lá, para cá e não fazermos este tipo de movimentos. Ok? Quando nós começamos, antes de carregar, de cima para baixo, carregamos e vamos para baixo. Só subir aqui a pressão. Tu que já tens muita experiência em obra, vou-te convidar para... Vamos fazer então, de cima para baixo, fazer este movimento assim. Movimento de cima para baixo? Sim. Apontas assim. Espera aí, só para se poder ver. E vais pintar. Mais afastado? Perfeito. O que acontece aqui? Temos aqui uma pequena mancha porque estavas muito próximo. Uhum. Vamos ligeiramente. Passo mais afastado. Mais afastado e vai. E vais sentir o controle na pintura. Perfeito. Agora vou só puxar um pouquinho e vais-te aproximar um pouco mais. E vais de cima até cá abaixo. Tentar vermos. Mais perto da superfície. Mais no meio, nesta distância. E vais, quando fores para baixo, vais-te agachar e continuar para não fazer. Ok. Mais para trás. Assim. Imagina sempre tens de ter um palmo de distância. Não, porque o papel estava à frente. Ok. Está mais ou menos assim. Fantástico. Ok? Agora, se aproximarmos um pouco mais, o leque será um pouco mais reduzido, uhum. Ok? Mas também estamos a colocar quanto, bastante mais material. Quanto mais nos afastamos, sim, mais largo. Sim, mas também não podemos aconselhar... Ao maior é o leque. Sem dúvida, sem dúvida. Depois, se quiser pintar à esquerda ou direita, é aquela questão de nós virarmos o bico, pintarmos esquerda... E o sistema é o mesmo. Ou direita. Okay. Sim, sim. Aqui pintámos o bico, porque eu não tenho aqui a chave adequada, mas os sistemas são os mesmos, digamos são assim. Idênticos. Bruno, só, estamos quase a terminar, só, peço só que concluas a questão de há pouco, sim, que era sobre os filtros. Queres que repita? Sim, os filtros. Sim. Os filtros devem ser sempre colocados nesta posição assim, sempre. Porquê? Porque a tinta vai entrar por este orifício que está aqui
pela malha e vai sair pela parte de cima. Se nós os colocarmos ao contrário, estamos a tamponar o caminho da tinta. Ou seja, a máquina vai trabalhar em seco. Vai estar ali a trabalhar, mas não vai puxar a tinta. O que é que isso vai fazer? Vai pôr um stress muito grande na bomba e pode levar a danificar-se. Os filtros também. Por exemplo, trago aqui um exemplo para vocês verem. Isto será um filtro. Podes mostrar um filtro de tinta plástica que foi, por exemplo, utilizado com essa máquina, por exemplo, para aplicarmos a tinta, por exemplo, em telhas, por exemplo, com esta máquina, com essa tinta, não foi filtrada a tinta convenientemente, começou a ter muitos resíduos e, claro, a tinta não passa por essa malha e acaba por ter que ser substituído. Por acaso não levou à ruptura da bomba, mas podia ter originado a ruptura da bomba. Na questão também perguntam-me como é que a colocação é feita. Do filtro? Sim. É muito simples. Nós temos, por exemplo, só pegar aqui. Nós temos, por exemplo, aqui no equipamento, temos este filtro que está aqui. Nós, com uma chave inglesa deste lado, desapertamos e dizemos que este tubo metálico que está aqui dentro, ele abre e entra lá dentro o filtro. Ok? Filtro sempre nesta posição. Então a substituição é simples. É muito simples. Existem vários tipos de filtros. Os mais comuns será o vermelho e o branco. Ok? O branco será para pinturas de paredes e tetos. Porquê? Porque tem uma malha um pouquinho maior do que o do vermelho, por exemplo. O vermelho deve ser utilizado sempre com produtos muito líquidos, como é o caso dos vernizes, por exemplo. É uma malha mais fechada. Daí ser importante não trocarmos o bico, por exemplo, o 517 para paredes, por exemplo. É preciso ter cuidado de não colocar um bico vermelho, porque ele está feito para... Se formos fazer um trabalho com verniz, esse filtro já é terá o vermelho e aí é necessário fazer a troca. Exatamente, se utilizarmos paredes, terá que ser o branco. Okay? Não podemos, às vezes acontece situações, como às vezes este equipamento traz, por exemplo, dois filtros, o cliente vai utilizar o bico para a parede e coloca este. O que é que vai acontecer? A tinta é mais grossa do que foi desenhado este filtro e tem muita dificuldade em entrar no filtro. E vai-se desperdiçar mais tinta. Não só está a trabalhar em seco, não consegue fazer com que a tinta passe na pistola, a bomba continua a fazer a compressão, digamos que da tinta. Pronto, tem aqui uma última questão. Não há salpicos de tinta? Não, a tinta, como nós vemos aqui, a tinta é projetada para... Isso também é outra das vantagens, não é? É. E quando nós falamos no sistema de 100 bares, o que é interessante nós vermos aqui? A atomização que possa existir no ar, como ela trabalha a menos pressão e ela é pré-atomizada no bico, algo que possa existir no ar, digamos que é um pó muito fino de tinta. Quando se trabalhava a 200 bares, o que acontecia? Existia uma pressão bastante maior, as partículas de tinta que estavam no ar, com toda essa pressão, entravam em vórtex e nós tínhamos que isolar completamente todo tipo de móveis e tudo mais, porque a própria tinta nesses vórtex, essas partículas, enfiavam-se por baixo e acabavam por colar-se a esses materiais. Neste tipo de pintura, o pouco que pode haver, porque nós reduzimos, como expliquei até há pouco, até menos 55% da pulverização no ar, essa partícula também é muito mais fina, é quase como se fosse um pó de tinta, digamos assim. Essa outra poupança de tempo e de material também, porque evitamos estar a isolar tudo que está à volta do local onde vamos pintar. É rápido, é eficaz, deixa um excelente acabamento. Com os 100 bares necessitamos isolar muito menos, ou seja, é menos tempo, de facto, nós vamos ter em obra e, acima de tudo, essa rapidez aliada à qualidade de serviço que pode ser dado vai permitir ao profissional poder orçamentar mais obras, poder fazer mais obras durante o mês e, acima de tudo, não só ser mais competitivo em preço, mas como poder, afinal de contas, ganhar mais dinheiro na sua atividade. Bruno, muito obrigado. Obrigado a chegar ao fim do nosso workshop da casa. Obrigado pela agradeço. Tua presença. Queres dizer alguma informação que faltou? Penso que falamos, o tempo todos, foi bem aproveitado. Acho que sim. Os acho pontos. Que sim. Ok. Eu que agradeço. Muito obrigado. Obrigado pela tua presença no nosso primeiro evento relacional nos dias para o. Obrigado. Okay? Obrigado. Obrigado. Quanto a si também, muito obrigado. Muito obrigado por ter estado a acompanhar-nos ao longo destes dois dias. Como disse, foi algo inédito na Rua Merlin. Foi a primeira vez que a Rua Merlin criou um evento deste género. Ainda devo voltar aquilo. Próximo sábado, marcamos novamente encontro no horário habitual, no horário das 15 horas, com o tema do workshop da casa, Aplico o meu papel de parede. Chamo agora até junto a mim todos os animadores de comunidades da Rua Merlin que participaram neste evento do Dias do Pro. O meu agradecimento em nome de toda a equipa, a todos os animadores de comunidades.
Agradecer também a toda a equipa técnica que teve por detrás deste evento. Agradecer aos animadores de comunidades da Leroy Merlin por terem dado seguimento a todos os workshops que existiram ao longo destes dois dias e a si, que esteve aí desse lado, a acompanhar este evento relacional dos Dias do Pro. E fique desse lado porque brevemente vamos ter mais novidades. Até já! Até já! Até já.